O display duplo é muito prático de montar. Pegue duas fotos com 10 cm de altura e 15 cm de largura e coloque-as uma de costa para a outra, entre as peças de acrílico. Depois, encaixe na parte superior do display e deslize para baixo. Por último, é só fixar o pé do porta-retrato. Poder guardar duas fotos em um só lugar é uma ideia simples e bacana que sempre faz sucesso em festas.